deputada distrital. Educação, saúde, esporte e lazer, os rei da fala. Mas não faz acontecer, eu vou botar essa porra pra render. Caralho, não vem botar o terror, vim do morro do Urubu. Sou catimbeira sim, em pleba, vai tomar no cu. Querem oprimir os presos, suas famílias, pra quem acha que o direito não é legal. Vá se fuder na real. PPP, partido do povo preso que luta por você. PPP, partido do povo preso que luta por você. Foda-se o toque de recolher. Vamos acabar com esse negócio do toque de recolher. A galera tem que ficar lá em cima, lá esperando, pra poder entrar no sol nascente. Vamos acabar com isso, Andréia. Vamos sim. 6543. Ele trabalhou, é 3 dias pra ganhar um. Eu vou falar que a cada dia trabalhar acaba de ganhado. É uma das minhas levadas que eu mais quero fazer aqui no sol nascente. Vai lá, motoqueiro, bota pra moer essa porra. Vamos fechar o sol nascente, que o sol nascente é nosso. Também vou poder roubar e não vou roubar.